no ranchão. Vamos no ranchão. Olha o filho da mamãe aí. Mais uma caminhada aqui, mais um rumo. A roda d'água tá parada, olha, Runo. Eita! Tá parada a roda d'água. Eita, que estragou. Bora, rapaz! Bora, bora, bora! Oh, mas é água! Eu não tenho coragem nem de banhar. Ei, ainda tá reformando. Bora lá, Rony. Não terminou a reforma, não. Será que pro carnaval já tá reformado? Uhul! Ó, o ranchão tá reformando. A reforma do ranchão tá terminando. Graças a Deus. Daqui pra carnaval já tá pronto. Ô, oh, maravilha, já tá terminando, não é? Eita, maravilha. Tá bom. Tá joia. Carnaval já tá pronto. Tá cheio de gente aqui. Mostrando o ranchão do lugar que eu não mostrei nunca ainda. Ô, gente, onde é que eu tô, gente? Onde é que eu tô, gente? Ô, meu Deus. Ô, meu pai. Eu tô... no rumo, eu nem tô vendo. Ah, tá aqui. Uou. É o ranchão, gente. Já tá terminando. Depois que botaram fogo no ranchão. Tá essa maravilha aí. Eu quero que você mostre eu lá na frente, lá do lá no ranchão lá. Eu vou ficar lá na frente.
A cor da água, como é que já tá? Limpinha.